E daí, pessoal, iniciando então aqui mais um programa Bola Quadrada com essas feras aí que você já está acostumado a ver todas as noites de terça-feira e também das quintas. E hoje, um convidado mais que especial aí para abrilhantar o nosso programa. Quero agradecer a você que já está chegando nas nossas redes sociais, também quem já está compartilhando nossos vídeos. Entra lá na nossa página no Facebook e compartilha à vontade, curte, comenta, faça perguntas também, porque o pessoal aqui está mais que preparado. Muito esporte, muito bate-papo, muita descontração. É o Bola Quadrada que está no ar. E eu quero iniciar trazendo então a figura que fez muita falta no nosso último programa, que foi o Marcelo Hecke. Boa noite, Aloysio, Diogo, boa noite, meu irmão Klaus, tá lá em São Sebastião do Caí. É bom dizer pro Klaus, viu, meu amigo Aloysio, que a TV, canal 6 da NET, tá lá na Serra, né? Com certeza lá em São Sebastião do Caí deve estar pegando. Boa noite a todos vocês. Isso aí também, quem tá aí com a gente esperando, eu vou deixar o nosso convidado por último, para dar mais espaço para ele também, já que vocês eu tô cansado de ouvir. Diogo Rosa! Boa noite, Aloysio, Marcelo, Klaus. Um prazer estar com a tua presença aí. Grande ícone nosso do esporte aí. Eu que sou professor de educação física aí. Sou fã do teu trabalho aí, teus projetos sociais e tuas narrações aí no nosso surf aí. Antes atleta, hoje narrador aí. E eu espero hoje ser um ótimo programa para todo mundo aí. Abraço a todos. E agora então, sim, o camarada que entra na água e não faz fiasco, Klaus Kaiser. Boa noite, meu amigo. Obrigado pela tua participação aqui com a gente. Obrigado, Luiz. Obrigado, Luiz. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Diogo. Prazer estar aqui no programa. Já era para ser na quinta-feira passada, né? Mas houve um contratempo. Mas um prazer estar aqui no Bola Quadrada. E vamos falar de muito esporte, surf, futebol, que é a grande paixão nacional, né? E que está batendo a porta aí para voltar. É isso aí. Bom, Só para deixa. dizer que o Klaus é jogador de futebol. Ele bate a bolinha dele aí, tu não vai lá. Se tu convidar um curado para fazer um debate, eu convidaria o Klaus para debater com ele. Esse aí é colorado de carteirinha. Ah, é verdade? Então já Esse vamos convidar ele para o programa, porque é um fraquinho. é. Mas esse aqui tá arrocacial para fazer o debate, né? Mas o Klaus, olha, pela importância que tem no surf internacional. É muita gente, antes de tudo é um amigo, um irmão, um parceiro. Dizem que ele. Porque entendo da importância do trabalho social do projeto que ele faz com o Grenal da Rivalidade Solidária. É um trabalho importante. A gente fala rivalidade solidária porque, infelizmente, no Rio Grande do Sul, a gente vive ainda a questão da grenalização. Mas o Klaus tem feito esse trabalho e eu queria que ele falasse para a gente sobre esse projeto do Grenal da Rivalidade Solidária. Começou por aqui e está se estendendo, né, Klaus? A palavra é tua agora. Fale à vontade. Ok, obrigado, Marcelo. E antes de mais nada, quero boa noite para os amigos que nos acompanham nas redes sociais e acompanham a transmissão das redes. Projeto realmente especial e que, como bem, história, né? Meu. Nós tivemos um probleminha com o Caiu a Klaus internet. na internet lá. É normal. Enquanto está o pessoal chegando com a gente já aqui, tendo para a gente o Vinícius Cunello. Opa, boa noite, amigos. Boa noite, obrigado à audiência. Quero trazer também aqui no ar o cara mais viado de Osório, o Matheus Opa. Pani Pires, da Roto 3 Veículos, né? O
acabou contigo, cara. Ah, amigão. É que ele é viadinho, então a gente tem que respeitar todos os interesses aí, não tem problema nenhum. Né? É, tá aí. Aqui a gente não tem preconceito. Não tem preconceito. E tem uma figura ilustre que tá nos assistindo agora, que é o meu filho, o João Dias, tá aí, ó. Oi, só faltou botar oi, pai. Pelo menos a família tem que nos assistir, né? Mas, Klaus, siga a palavra, meu amigo. Temos um vizinho ali devido à internet. Eu digo o retorno novamente ali a tua palavra. Obrigado, comentador. Eu tive o prazer de morar por alguns anos, de 2009 até 2014. Inclusive, meu filho, ele mora em Osório, né? Tem muitos amigos aí na cidade, inclusive. E o Grenal dos Amigos do Surf surgiu justamente quando eu morava aí em 2013. A gente reuniu um grupo de surfistas, amigos colorados e gremistas, e eu morava no condomínio Parque da Lagoa, ali do lado do Interlagos. E aí levamos o jogo lá pro condomínio, fizemos o primeiro Grenal, repetimos em 2015, e aí, com o sucesso, em 2017, a gente fez de novo em Tramandaí, aí já com a campanha Rivalidade Solidária, arrecadando roupas e agasalhos para a comunidade carente de Tramandaí. E a partir de 2017, o evento passou a ser anual. 2018, em Canoa, 2019, Torres, e esse ano de 2020, em Arroio do Sal. Em todos esses anos, a partir de Tramandaí, a Rivalidade Solidária sempre arrecadando, porque esse é o verdadeiro motivo do festival. Em Canoa, arrecadou material escolar para as escolas carentes de Capão, a gente ajudou o Lar dos Velhinhos de Torres, e esse ano a gente está ajudando a comunidade carente de Arroio do Sal com comida, possíveis agasalhos, cobertores e material escolar. Então, um trabalho muito legal, e crescendo ano que vem, 2021, nós já vamos fazer 2 eventos por ano. Né? A gente vai fazer 2 eventos a ser ano de 2017 e 2021, teremos 2 eventos por ano, porque realmente muitas cidades estão pedindo para sediar o evento, e então a gente cedeu que a gente pode realmente ter bem mais do que uma vez, né? A gente faz sempre, mas entra esse ponto de 2 vezes por ano. Falou em perguntaram pro professor Noel, você prefere sexo anal ou sexo oral? Olha, meu filho, eu prefiro o sexo oral, que é de hora em hora, sexo anal de ano. Assim, verdade. E como é que tu tá, Marcelo? Bom, tá. Depois tá liberado, né? Claro, tá. De hora ou de ano em ano? Ele tava. Ah, rapaz. Não posso falar. Não, acho que tô mais pra ano que pra hora. Eu é de 15 em 15 minutos. Ué, tu me rola. Ah, tá. Bom dia, mentira, essa hora. Bom dia, tá vendo? Que barbaridade, hein? Ainda bem que passou das 10 já. Mas, gente, eu acordei com a notícia. Fala, Marcelo. Eu acordei com a notícia. Uma notícia que me deu surpresa. O Fluminense ganhou do Brasil na taça. Increditável. Não foi que pegou os pênaltis. Foi. Posso dizer uma coisa? Fala, Cláudio. Desculpa interromper, Diogo. Não, tá bom. Mas foi excelente. Não porque a venda é provar, independente de tamanho de lobby político, do clube fatura, folha salarial, não é essa, força política jurídica, o futebol se decide dentro do campo. Não adianta. Pode formar uma seleção, pode ter os maiores salários, pode ter com o presidente, com não sei o que, lobby no Tribunal de Justiça. Não adianta. Futebol é as 4 linhas. Concordo contigo. Lembrei do Arnaldo Abacaxi, Fluminense. Coelhone, tava eufórico. Mas sobre o que falasse agora sobre essa crise, eu lembro que a seleção de basquete americana Dream de 92, reuniram o Magic Johnson, o Pippen, Jordan, reuniram todos os jogadores americanos de basquete. Eles fizeram o primeiro treino, eles perderam. É que eles não sabiam, era o terceiro ano, e os caras não sabiam jogar. E aí vai ao encontro do CS com relação ao que joga no campo. Mas, Klaus, que é do Grenal? Quando eu reuni essas duas primeiras vezes, Osório e Porto Alegre, 2013, 2015,
a ideia de uma voz para a acho que poderia fazer um pouco mais do que estava pensando com tanta gente sofrendo, né? E o que a gente queria criar uma campanha solidária junto com o jogo, né? Então a gente divertia, a gente jogava, a gente comia churrasco, a gente tomava atrás, né? Dava mas aí a gente começou a precisar. E foi muito legal, porque isso trouxe Grêmio Internacional para o projeto. Desde 2017, em Andaí, que todos os jogos do Inter vem ônibus do Grêmio, e jogadores, sabe? O Inter até mais do Grêmio. O último, o Grêmio não mandou ônibus. Né? E o Inter mandou ex-jogadores. E olha, é uma campanha sensacional. Ele é mais uma vez confirmado o Grêmio do Sol, se a pandemia deixar. Né? Coisa que a gente quer bem claro, que a gente só vai fazer o evento realizado. É, tudo isso dentro da lei que determina as unidades sanitárias do Rio Grande do Sul, do governo do Rio Grande do Sul. Na época do jogo. Opa! Foi nada. É, tem uma corrida de Fórmula 1 lá no fundo, mas não é comigo aqui. É o Luiz Hamilton, passou lá. É o suco de uva do Marcelo. Vamos rir. Não, se não é por ordem, a gente não quando é 7 de novembro a gente faz. Não, a gente fala no seguinte, dezembro, janeiro, mas aí vai. Ô, Klaus, o dia que aconteceu no campo do Rio de São Paulo, Praia Clube? Na ESC, né? ECAS. Tem no nome você entra em Arroio de São Paulo. E o legal que é isso. O legal é que é ativa volta, tem Grenal de Crianças, sub-12, tem Grenal de Cuidados, que vocês são convidados, né? A autoridade, prefeito, vereadores, secretários, os consulados de academia, patrocinadores, ex-jogadores. E depois, de fundo, a galera do grupo que começou esse projeto desde 2013, sempre faz a partida de fundo. Aí, Luiz, olha. Né? Tava te transmitindo, entra, Luiz. Com certeza. Já vi. Lá a TV, lá o evento. É certo. Não tem que pensar isso aí. Então, nós estamos liberados. E outra, a gente teria empresa de internet lá de Arroio do Sol. Se não vai ser por futuro, a gente consegue. Mas fora que lá. Não, falando de internet, deixa eu aproveitar aqui e dar uma notícia para vocês. Há pouquinho, fechei uma parceria, então, da INB. Me ouvem? Isso, a tua tá cortando. Nós estamos sempre de um, na era da informação, e a gente não consegue fazer a transmissão, né? Deu corte. Eu hoje pedi perdão aos telespectadores, eu acabei indo pra casa para fazer aqui devido ao filme, que é velho, né? Mas já deu, no final do dia, com a INB, vai patrocinar, então, a internet lá do nosso estúdio. Tem 500 megas de internet de nada para o estúdio, né? Então, já vai convidar o Klaus para o estúdio, né? Não, como tá convidado. Eu acho que eu vou me mudar para o estúdio. Eu também. Imagina. Direto, não tem nem o que ver. Deixa eu contar uma coisa para vocês aqui, que você minha cara. Tá? Vamos rir agora. 7h30, eu tenho vídeo. Não, eu tenho vídeo para mandar para o governo do estado. É 350 megas. Levou 3 horas. Pra baixar o vídeo. Então, mas tu tem um mega? 15 megas aqui. Eu tô esperando virar pra. Mas foi o seguinte, amigo. Semana passada, tudo lá na internet aqui na minha vizinha, eu coloquei vídeo, ó. Vai sair uma musiquinha lá. Pedido do meu amigo. Não vou tocar, não. Eu quero perder a audiência. Se eu tocar, não fica um pra assistir o programa. Eu tenho essa toda. O pessoal acha mal, cara. Eu quero pro Klaus falar um pouquinho. Klaus, falando num campeonato mundial surf. Queria que comentasse um pouco com a gente. Depois bota na Sport TV lá, e aparece a voz do Klaus. E aí esse dia eu tava sabendo se fazer alguma coisa. Você é bom. Inclusive, se teve sobre o na vida, poderia ser prestado, não? Na verdade, essa entrevista sobre o surf na pandemia foi um comentário pessoal que eu postei no meu Instagram e que deu um bafafá. Olha, teve uma repercussão gigantesca, porque foi bem no início, quando fecharam pela primeira vez, né? Quando teve o lockdown pela primeira vez. E realmente teve muita repercussão. Sobre as viagens. O que eu vou te dizer? O trabalho proporciona isso, né? Então a gente, graças a Deus, alguém tinha que fazer o trabalho, né? Então, graças a Deus, o Papai do Céu foi lá, tirou o meu número, disse, não, você vai, né? Aí, viajo o mundo todo, né? Estados Unidos, Austrália, África do Sul, Europa, Fiji.
Tahiti, Havaí, e aí a gente olha fora. Como é que é? E essa história começou em 2009, né? O primeiro convite, quando tu fizesse o Hang Loose Pro lá, mais não, ou menos isso, não. Né? Não, não, não. Eu comecei a trabalhar com surf, eu tinha 11 anos de idade. Não, é no caso da troca pra... Ele veio preencher uma lacuna de falta de ídolos que o Brasil tinha desde a morte do Senna e desde o fim de carreira do Guga Kirten, que foram os dois últimos grandes ídolos que o Brasil teve. Verdade. Né? E a seleção brasileira de futebol já não ganha nada desde 2002. Né? Então o Brasil estava carente de ídolos, de ver a bandeira lá no topo do pódio. Né? E o surf veio trazer isso. Né? Com Gabriel Medina, com Adriano de Souza, o Medina depois, novamente. E agora no ano passado o Ítalo Ferreira. E deu orgulho para o brasileiro. Veias de pai mais um tempo. É pro cegado do surf mundial e tomar areia de maneiras bem maiores que nunca se viu. Então, o surf realmente é mundial e está muito bem. Incorporativo dentro do Brasil, os brasileiros estaduais estão em descendente, infelizmente. Tem alguma coisa assim que a gente pode aqui? Dinheiro. As empresas não investem mais tanto como investiam. Né? Por muito tempo você foi por governos, né? Secretaria de Esporte, que paga a conta, foi parado também. Então, a qualidade do produto, digamos assim, cai também. É, porque o surf atualmente no Rio do Sul, elas acessam, né? Torres, Camarinha, Manoel, Ciclão, principalmente nessa época de pandemia. Eu acho que depois que voltar da pandemia, tiveram poucos reumanos que a gente tem uma tomada legal. Ô, Diogo, o Bárbara Mourada, Caterinha, o Twitter bota a vida. Eu quero que te fale o seguinte, sobre o treinador Eduardo Cudê. Só para saber quem é cor de gremista, só para mim saber. Eu sou exemplo. Eu como ando no outro. Eu sou isento, não posso infestar. Não, em realidade, eu disse, olha. Não, bora lá, pega lá, vem. Eu sou. Eu sou o divisor de águas internacional. Porque desde o rebaixamento em 2016. Essa é a minha opinião pessoal, tá? Vou deixar bem claro. Tá? Desde 2016, que foi o 2017, 2018, 2019, era meio que um estado de coitadismo. Ah, o Inter acabou de subir da segunda divisão, ele está se reorganizando, se reestruturando, não sei o que lá. E sabe, técnicos pequenos, né, com todo o respeito que eu tenho aos técnicos que passaram, mas... Eu acho que Antônio Carlos Zago, Guto Ferreira, e ajudei, Marcelo, os outros que passaram, Odair Helma, não estão à altura do Internacional. E o Zé Ricardo? Todo respeito. Não, o Zé Ricardo, um tampão que ficou 8 jogos. Foi sabe? Só para pagar o incêndio. É, exatamente, só para pagar o incêndio. Então, e o Inter estava, sabe, como é que eu vou te explicar? Era aquela síndrome de coitadinho, ai, tá voltando, sei que lá. Sabe, faltava chegar alguém como o Cudê, sabe, para varrer esse defensivismo exagerado que tinha. A gente em 2018, 2019, com o Odair, a gente jogava por uma bola e se trancava. Não jogava mais bola. Era bola para o lado, bola para o outro. Só toque lateral, para um lado, para o outro, para um lado, para o outro. Quando dava, ia lá e dava uma espilingada, principalmente em jogos fora de casa. Então, um culhão. Não, essa hora agora eu falo que é que problema. Eu ficava como torcedor colado, eu ficava muito bravo e envergonhado. O Inter ia jogar, né, pra enfrentar o Grêmio, e o Grêmio pagando tudo, e ia lá pra não perder muito. Vão pra que lugar? Depois ele tá lá. Aí ia jogar com o Flamengo, a galera todo mundo jogava com isso. Eu dei mais. Pra já diferente. Um pouco mesmo da mão dele no Flamengo. Né? O Inter agora deixa estar todo jogo. Sabe? É protagonista, não é mais como é que se diz? Um coadjuvante. Obrigado. O Inter é protagonista, mas coadjuvante. Então eu acho que foi excelente essa contratação do Eduardo. E aí, como é que você falou? Ele merece, caramba, conseguiu ser campeão. É um cara batalhador, ele tem missões, mas tá aqui. Eu tenho nada contra o senhor, o senhor, absolutamente. Inclusive, com uma tetinha no Inter, muito.
chegou na Copa do Brasil, ele foi ter um brasileiro, o quinto, o outro, sabe? Mas eu falei, no Inter, ele queria algo mais, ele ter coragem, ele ter, sabe, com o tempo ele vai adquirir experiência. Com o tempo ele é um ganhador do futebol brasileiro. Exemplo do Renan, né? Exemplo do Renan, tem passagem dele, só agora nessa última que ele veio sem querer. Exatamente. Sim. O armador. O Renan também passou vários times agora. Teve no Grêmio, aí para onde voltou. O maior técnico do brasileiro, eu não tenho uma vergonha de falar isso como lado colorado, mas não tenho uma vergonha. E o Renato é um dos maiores técnicos brasileiros e começou a contar mais essa sua imagem de vencer quando ele estava grande. Eu lembro do Marcelo, ele era técnico do Mineiro, na final da Libertadores, Maracanã. 2008. Sabe, na leitura do jogo, tá ganho, porque é Fluminense, eu sou o cara, para não dizer outra coisa, entendeu? E a lambada que aquele jogo ensinou muito para ele, muito para ele. Depois ele vier campeão da Copa do Brasil, ganhei em Caína. Eu sei se foi depois, o Santos que ele conquistou. Foi antes. Foi antes. Ele ganhou os trabalhos e coroou o título, principalmente quando? Quando? Nos dois últimos anos, o título ganhou 17, 19, 16 últimos anos, ele disparado, as últimas coisas, três melhores. Isso deve muito a um homem chamado Milton Bolzan Júnior. Presidente do Grêmio, que arrumou a cano cheia, e aí, todas as ferramentas para realmente fazer o trabalho. Então, adianta o Renato, mais um óbvio, ainda tem a dele, adianta isso aí, Renato. Foi, sempre mas, assim. Sempre assim, sempre aceito dele, mas ele ser o organizador, e a baita treinador, e olha, não venderia se não se ser o treinador brasileiro. É, como um título da Federal. Falando que o Romildo, conversando com essa semana, ele disse que faz volta de tarde para não dizer que vai passar, já passar um pouco essa questão da pandemia, mas logo ele nós vamos voltar em contato e vai participar. O Romildo é uma pessoa incrível. Eu tenho o Romildo, porém, eu olho, e eu já frequentava muito. O que me marcou nas duas administrações, em duas administrações do Romildo Osório, foi que ele foi baixo administrador. Eu gostei mesmo. E quando ele foi contratado, ele venceu a eleição em 2015, não me engano, em setembro de 2015, né? Eu, a gente tem um grupo colorado de guias no pessoal. Eu creio que agora que o Romildo vai agir em todo mundo que eu conheço, mas ele conheceu a cidade de Osório. Entendeu? Aí, eu tenho até 2015, o que era? O Grêmio ganhou em 2001, ganhou em 2001 no Brasil, depois em 2010 ganhou o Chão. E não ganhava mais nada, por não ter ganhado. E o outro Grêmio não tinha vencido. Imagina. Agora eu pergunto vocês, quem do Grêmio jogava em 2015, imaginaria que dois anos depois, né, ia ganhar o Libertadores, jogando na Libertadores. Não, não, mas falando da admiração dele, né? Não, sim. Olha, boa base, mas o terceiro lugar não ganhou nada. Não. Não ganhou nada. Chegou no final, ele focava. Exatamente. O que acontece? São e não. As coisas que acontecem ali. O meu amigo deu essa ponta de cabeça porque não era nada e foi chegar a crianças. Tanto que teve a falta do Sara, que era polêmico, que era polêmico, que ele estava no ano praticamente, né? O Romildo assumiu, levou para casa e ganhou do Brasil em 2016, ganhou quando ele ganhou, eu, principalmente a gente em Bolívia, financeiramente, e falou, Renato, olha o que é, são esses, então toma, vai fazer o teu trabalho melhor, sabe? Essa parceria, olha, para nós colorados, foi... Agora sabe uma coisa que o Mico conseguiu fazer também, foi... Deixa eu só falar aqui, a questão é se vocês lembram, o jeito que estava difícil, e o Romildo conseguiu criar uma união, né, entre as, claro, a NFT, né, só conseguiu dar todo mundo para... E isso aí foi um dos atores, para dar sequência de interesse. Aí eu vou relembrar, o Renato, em 2006, quase caiu em 2012, né, ele jogou lá, ele salvou, o último jogo, da Bateriza, mataram o Renato, era aquela partida, ali, as coisas, e a mesma coisa que o Grêmio, em mil pessoas que pensavam em futebol, e os cruzeiros, o que aconteceu, o Grêmio, para frente, o Internacional foi crescendo, 2005 foi vice-campeão brasileiro, e aí 2006, desde em diante, vocês sabem a história, não preciso dizer que ganhou. E vai ter um jogo, o Rádio de Ouro, o Pino de Rádio, e sabe, a gente subiu, se dividiu, e aí começou a nova Internacional, terminando. Eu quero dizer, nós ficamos dois recebidos, porque inclusive, nessa aí, o Pino falou, nosso loyal, né, que antes, o Pino Internacional hoje, falou, os outros meninos, os últimos, mas não tem mais essa coisa dentro do esporte, e não só o Pino, né, a dupla também, a vai surgir, às vezes, onde ele chegar, né, eu acho uma completa, que eu tô falando isso, o Cláudio, foi pequeno, o Steam, o BM, o pessoal do Jardim, o Renato Luiz, o Faro 1, o Brasil do Dato, o Banco, o Antônio foi para frente, e começou a mudar tudo, o time, dali para dia, começou a ganhar na emoção, aí o Brasil começou a bater frente. A única coisa que eu sei fazer aqui é falar o bicho aos outros, eu não uso nada. O Copa, a gente sempre fez, o Brasil, os caras já estavam
né? Pra mim, o maior zagueiro só pra mim, né? Olha. Para ele, sim, foi algo espetacular, né? Tu falou em... Perdão. Até um pouco de saco para mala, mas... falando do Figueiredo, eu estava assistindo um vídeo no YouTube de um jogo do maior público da história do Beira-Rio, que foi um jogo Seleção Gaúcha 3, Seleção Brasileira 3. Ah, me lembro. Antes, Copa do Mundo então, Argentina. Exatamente. E depois o América, estando ali no Grêmio, com o Jeromel, eu acho que seria uma zaga. Depois eu pergunto o Barreter, eu acho que seria uma zaga, sim, o Jeromel, fantástico, esse cara, se tivesse com o Bola. Eu creio que não apoiando. Ah, o Bola está zaga, né? Jogar o campeonato. Com isso, o Bressan, que joga no Texas, eu não sei a situação contratual dele de hoje, mas acredito que ele deve voltar pro Grêmio. Em Capão tem o Texas Grill. Mas ele. Aí você conhece bem, né, Marcelo? Falou em restaurante. Sim, almoçava lá. Marcelo Salada. Olha só. Pra quem viu, o Klaus vai dizer sim ou não. Mas para quem viu jogar Franco Varese, Pablo Maldini e Paulo Maldini. Vai, Marcelo. A ESPN fez um documentário. O nome do documentário era No 6. Um documentário chamado Era No 6, os grandes jogadores do Manchester. Era o David Beckham, o Hanks e o Lucas. E eles eram. De renovação, pois é, saíram, nos abandonaram. Ah, não, vai entrar uma Luiz lá. Não, eu tava falando. De renovação é que hoje em dia a criança chega na praia, passa o final de semana com o pai, ela vai lá e morrer, pichuva, vai lá e você vai assistir alguém que vai aqui. E a gente envolve também os
pais das crianças, né, para conversar com todos, né, porque as pessoas aqui falam, é, vim de todos, né, e a gente tem que fazer coisa complexa, é uma coisa legal, é mesmo, isso, sim, eu sou aqui o professor, tem um novo aqui, é colar, e deve fazer, essa mais nada mais do que similar, mas é de nada e a região mais fácil. Seraço. Daí o Marcelo já tá quinta-feira, é bom que ele já tá. Aí ele conta piada e fala bobagem. É, mas acho que tá. Não, tá indo legal, cara. A audiência tá boa. Eu tava olhando ali, a gente passou das 2.000 pessoas de novo. Ah, show de bola. Show, né? Ali eu fico. Vai, eu vou recebendo aqui no. Como é. É pago o sistema, né? Então eles vão dando os acessos, uhum, no, de acordo com que as pessoas vão entrando no. É, nós tivemos 15 páginas, 15 salas de vídeo abertas no Face. E daí, contando o site, as salas do Facebook, deu mais de 2.000 pessoas acessando. Pessoal entra numa, sai dessa, vai pra outra, entra na outra, é, e vai rodando. É, e às vezes alguns ficam, alguns entram um pouco, saem, daqui a pouco voltam. Ali pra mim de vez em quando aparecia, tinha umas pessoas ali que eu não conheço, mas entravam, saíam, entravam. E a internet também, a pessoa conecta, daqui a pouco cai o sinal. É xarope. Ah, não, isso aí. Mas agora, se Deus quiser, vai tudo se encaminhando. Ah, não, agora vamos ter uma internet bacana no estúdio lá, dá pra gente fazer gravação, fazer transmissão de lá o que a gente quiser. Isso, dá pra fazer chover lá. Sim, agora. Ah, também. Mas demoraram pra acertar, né? Não, e assim, ó, aí tive que fazer um esquema ainda, né? Eu fiz uma parceria com a Rollover. Pra Rollover, a gente vai, no caso, dividir a internet de lá. Daí eles aumentaram o plano da Rollover. Mas não me deram um só pro estúdio. Tá louco? Ah, mas daí tá valendo, né? Daí os caras são. Não, são ruins de negócio. Aí tu vê lá em A Rollover também não vai gastar, né? Sair barato pra eles. Claro, porque imagina se eles tinham 200, né? Foi pra 500. E eles vão nos dar mais um roteador pra. Lá pro estúdio, né? Daí eu só vou puxar um cabinho. Sim. E tá feito. Tá feito o bagulho. Feito, Brick. Só tem que orientar ali o Pani, meu, a botar pré-candidato, né? Pra não dar rolo pra ti. Ah, sim. Que daí na hora eu não comentei ao vivo ali pra não dar problema, mas aí só ele. Não, o Matheus botar pré-candidato. Eu nem li ali, porque eu tava clicando nos. Pra entrar os comentários. E aí eu vi que ele botou a Luiz Verdinho, não sei o que e tal, e botei pro pessoal ler no ar, né? Mas depois que eu fui ver. É, ele botou, olha, nosso vereador ali, aí só pra botar pré, né? Pra não dar nenhum problema, né? Sim, sim. Mas o Pani, o pessoal sabe que é louco. Qualquer coisa eu alego que ele tem problema mental, não dá nada. Deixou o cérebro na noite. Deixou. Tá louco. Mas então tá, meu querido. Tá, e o Rafa lá da Bar não falou nada de patrocínio, tu não chegou a falar com ele? Rafa? Da baia lá do amendoim,
Ah, eu falei, pô, ficou se fazendo. Ah, que agora tá muito ruim, que o pessoal de Osório não. Ele bem dizer não vende aqui pra Osório.